30.108 candidatos compareceram para fazer o vestibular da UFPR no último domingo. A prova aconteceu em várias localidades da capital e também em outras quatro cidades: Apucarana, Toledo, Palotina e Matinhos. Um vestibular com algumas mudanças, concentrado em apenas uma única fase. O que não muda é a opinião dos candidatos sobre o porquê estão realizando a prova. Ah, porque eu sou apaixonada pelo UFPR, né? E é uma universidade muito boa, né? Porque o UFPR é uma baita de uma faculdade, né? Entre os presentes na fila que se formou na entrada do prédio da administração do Centro Politécnico, encontramos vários candidatos com sonhos diferentes. O Loir e a Patrícia, por exemplo, vieram trazer a filha Isabelle para prestar vestibular para medicina veterinária. A expectativa dela é a nossa, o sonho dela é o nosso, né? E a gente fica com o coração na mão aqui torcendo, né? É que a emoção é sempre assim, né? A gente já passou por isso, eu passei por isso, passou por aqui também, mas assim, sempre a primeira vez. E essa já é a segunda filha. Mas é emoção, a gente quer estar junto com eles. Filho é filho, né? Então, se teu filho está feliz, você está feliz. Teu filho está infeliz, está feliz. Se ela não passar, eu choro. Se ela passar, é alegria total, né? Filho é filho, você vem junto. Ela está lá dentro, estou junto com ela. Entendeu? Então, é sempre aquela emoção. Emoção, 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 emoção. E ali também está o Vicente, na ansiedade de chegar logo à sala de aula indicada. Ao conversar com ele, encontramos uma trajetória marcada pela superação. Dormi na calçada, saí da calçada, me resolvi estudar, fiz o Enem, fui bem no Enem. Oi, tô com uma alegria enorme aqui, ó. É, pela superação, pia. Nossa, velho, você não imagina o quanto. Só de estar aqui, ó, concorrendo já, entendeu? A prova contou com mais de 42 mil inscrições, mas 29% dos candidatos não compareceram. Um número menor que o processo seletivo anterior. A aplicação da prova é feita pelo Núcleo de Concursos da Universidade, um trabalho intenso que tem início de 4 a 5 meses antes do dia da prova. É sempre de 4 a 5 meses, né, para a produção das provas, para a revisão, para que todo o processo possa passar pelas auditorias, digamos, internas que necessitam, né? Em final de janeiro, nós já tínhamos essa definição clara, né? E aí podemos trabalhar para atender. O reitor da universidade comentou a respeito dos protocolos de segurança sanitários que foram tomados, além de ter adiantado a notícia do provável retorno do processo nas tradicionais duas fases, a partir do próximo vestibular. Então, nós estamos, claro, desde o início da pandemia, atentíssimos às curvas e aos dados epidemiológicos. Nesse momento, nós tivemos esse cuidado, claro, além de máscara, álcool em gel e aqueles demais cuidados de biossegurança básicos, deixar 70% de ocupação nas salas, que faz, portanto, com que as salas tenham uma margem de segurança e de biossegurança satisfatórias. Nós repetimos essa opção de fase única, porque a aplicação da prova no ano passado aconteceu com muito sucesso, mas tão logo a pandemia termine, que esperamos que isso esteja efetivamente acontecendo, para o próximo vestibular a gente vai voltar para a sistemática das duas fases. A data estimada de divulgação do resultado da prova é dia 14 de março.